Fala pessoal, tudo bem com vocês? Aqui é o Rodrigo Moreira, mais uma vez. Estamos aqui hoje para fazer uma comparação e deixar aquela opinião muito sincera sobre o iPhone 12 versus o iPhone 13. Será que vale a pena sair de um iPhone 12 e comprar o iPhone 13? Ou então ainda melhor, você aí que está procurando um iPhone para comprar, compensa economizar um pouquinho e pegar o iPhone 12? Ou já é melhor gastar um pouquinho a mais e pegar o iPhone 13? Não mudou tanto entre os dois, porém é o seguinte, cada pessoa... É cada pessoa. Talvez aquilo que mudou entre os dois vai fazer toda a diferença para você. Então fica no vídeo até o final. Já arrebenta aquele dedão no like aí, deixa aquela curtida pra gente, porque ajuda muito a gente aqui do canal a continuar trazendo vídeos para vocês. E quando eu falo que os dois são muito semelhantes, eu não tô brincando, não, galera. Você coloca ele na mão aqui, a pegada é 95% parecida. Eu não vou falar que é 100% igual, porque o iPhone 13 é 10%. 10 gramas mais pesado do que o iPhone 12 10 gramas você segurando você sente que o iPhone 13 é um pouquinho mais pesado mas Rodrigo isso vai atrapalhar no dia a dia de jeito nenhum eu só consigo saber a diferença entre os dois porque eu tô com os dois na mão mas se você pegar só o iPhone 13 você vai achar o peso dele bem ok para dia a dia se pegar o iPhone 12 você vai achar também bem ok aí você vai para parte da tela você dá uma olhada aqui fala caramba o que que mudou é um jogo de sete erros a Apple tá brincando com a minha cara? Não, não tá, não. É verdade que tá, mas ela mudou o note. Você vê que aqui em cima no iPhone 13 tá um pouquinho menor e você vê também que o restante é bem parecido a borda do celular é a mesma. Agora em relação ao note, você vê também que não aumentou a quantidade de informações na tela aqui em cima. Por exemplo, o iPhone 13 era para ter mais coisas aqui em cima já que ele tem mais espaço, né? Mas na verdade você vai ver a mesma coisa que vê no 12. Então, melhorou? Melhorou, mas você acostuma facilmente com um ou com o outro. Isso não é motivo para você pegar o iPhone 13, ou então sair do 12 para o 13. Enfim, vamos continuar aqui que, que o processo é longo. Na parte traseira, os dois são de vidro, né? Você vê também que a câmera do iPhone 13 já está um pouquinho maior, já está um pouquinho melhor. Talvez eu vou contar para vocês ainda durante o vídeo, mas vou dar um spoiler: está um pouquinho melhor, mas ainda não é isso tudo. Calma, que, que a gente vai falar mais sobre isso. Mas em questão de design, que o bicho pega, dá uma olhada aí. Você prefere jogar com o Dominó na vertical ou na diagonal? Eu, particularmente, quando saiu, eu achei feio pra caramba. Mas hoje em dia, depois que eu acostumei com o iPhone 13, eu olho o 12 e parece que as câmeras do 12 estão tá muito pequenas. É coisa da minha cabeça, eu sei, mas é questão de gosto. E lateralmente, os dois também são em metal, a única diferença, vou colocar lado a lado para vocês verem que os botões agora estão um pouquinho mais para baixo. Então agora não tem como você reutilizar a capinha. Seria muito bom se o botão fosse exatamente no mesmo local, né? Eu acho que ia dar para usar a mesma capinha. Porém a Apple decidiu mudar um pouco. A mesma coisa acontece do outro lado. O botão aqui de ligar e desligar também é um pouquinho para baixo. Como eu estava mostrando a lateral e já falei que o iPhone 13 é 10 gramas mais pesado, quando eu passo o dedo assim com os dois em cima da mesa eu sinto que o iPhone o iPhone 13 deve ser um milímetro 2 milímetros mais espesso do que o iPhone 12. Galera, isso é irrelevante. Eu acho que é até positivo. Eu vou te contar por que agora. O iPhone 13 tem mais bateria do que o iPhone 12. O iPhone 12 tem 2.815 mAh e o iPhone 13 tem 3.240. Então, uma diferença aí de 400 miliamperes arredondando. E isso para Apple, para iPhone, é uma boa diferença. No meu uso, eu vou dizer o seguinte: vou estipular o mesmo tipo de uso. E o tempo que duraria. O iPhone 12, acordando às 8 da manhã, comigo chegaria por volta das 7, 8 horas da noite. Aí eu precisaria colocar ele para carregar. Já o iPhone 13 tá bem legal, a bateria dele tá muito parecida com o iPhone 13 Pro, que eu já testei aqui no canal também. A bateria dele das as 8 até umas 10, 11 horas da noite. E se for um dia de uso mais leve, você coloca para carregar na manhã do dia seguinte. Então a bateria aqui tá muito legal. 400 mA faz diferença sim. Sobre a tela dos aparelhos, os dois têm tela OLED. Eu sinto que o iPhone 13 tem levemente um pouquinho a mais de brilho, mas é quase irrelevante. É só se você colocar lado a lado e olhar com muita, mas muita calma. Os dois, infelizmente, têm 60 Hz. O iPhone 13 Pro já tem 120 Hz. Mas aqui na linha 13, que é a linha mais em conta em termos, né, doutora Apple, doutora Apple foi boa, ainda é 60 Hz aqui, eu acredito que o iPhone 14, eu vou falar 14 porque vocês falam que eu falo 14 errado, né, eu acho que lá pode ser que talvez os modelos normais venham com 120 Hz, mas ainda são rumores, ainda não sabemos. Os dois também têm som estéreo e eu posso falar o seguinte, eu notei que o iPhone 13, na parte de cima, que esse alto-falante aqui de cima, eu notei que tá um pouquinho mais alto do que o alto-falante de cima aqui do iPhone 12 Então, quando você coloca aqui perto do ouvido, eu senti que o som que sai na parte de cima tá um pouquinho mais amplificado. Mas o som dos dois é muito, mas muito bom. Então eu vou deixar um leve ponto a mais para o iPhone 13. Mas é muito sutil também, não é um negócio que a maioria das pessoas vão perceber. Percebe que lá na parte de cima do iPhone 13, o alto-falante foi mais para a borda do smartphone. Já no iPhone 12, ficava mais no centro do notch. Isso interfere em alguma coisa? Não, mas a única questão que eu acabei de falar é que aqui no 13 a parte de cima está um pouquinho mais alta. De conectividade, os dois aceitam dois chips, sendo um chip virtual. Até vou deixar um vídeo aqui em cima que eu fiz ensinando como colocar um chip virtual no iPhone. Os dois também têm 5G. Vamos falar um pouco da performance do aparelho. Aí que vem aquela questão... O iPhone 13 é um ano mais novo, mas será que ele é muito mais rápido do que o iPhone 12? Para você que já tá no iPhone 12, não troca, fica no iPhone 12. É a minha opinião, se você quiser trocar, fica à vontade, mas se você quiser ouvir a minha opinião, eu acho que não vale a pena, porque o 12 já roda tudo tranquilamente roda tudo no máximo, não trava. Até comenta: se o seu iPhone 12 trava? Porque comigo não travou nada, eu consigo jogar, consigo usar a rede social tranquilamente, qualidade no Instagram, sensacional. Então, o iPhone 12 é muito bom. Porém, você que ainda vai comprar um iPhone, será que o iPhone 13 vai ser mais rápido? Eu vou dizer o que eu acho. Hoje os dois estão pau a pau. Eu não consigo notar diferença de performance entre os dois nas atividades do dia a dia. Mas talvez daqui uns 4 anos eu vou ser um pouco otimista, não, vou exagerado. 4 anos lá na frente, pode ser que o processador A15 Bionic, aqui do iPhone 13, pode ser que ele tenha um pouquinho mais de força para encarar o dia a dia. Já o A14 Bionic da linha iPhone 12, daqui uns 4 anos, ele pode ficar um pouquinho mais lento do que o iPhone 13. É como se a gente tivesse comparando hoje em dia um iPhone 6S com um iPhone 7, por exemplo, é só uma estimativa. Você vê que tem diferença, mas os dois ainda dão conta de rodar os aplicativos do dia a dia. Os dois também têm 4 GB de RAM, então nesse ponto são bem semelhantes. Você consegue abrir vários aplicativos em segundo plano. Eu acho que 4 GB ainda é um bom número. A linha Pro já tem 6 GB de memória RAM na linha 13 Pro e 13 Pro Max. E para você que pensa em longevidade, são dois aparelhos que vão receber muitas atualizações. Eu acho bem provável você acabar trocando de smartphone antes do iPhone 12 e do iPhone 13 pararem de receber atualizações. Chuto que é coisa de 4, 5 anos ainda, tranquilamente. Certamente o iPhone 13 deve receber um ano a mais de atualização do que a linha 12. Mas são apenas estimativas, eu sempre reforço: o iPhone 6S está sendo atualizado até hoje. Olha que loucura! Mas vamos lá. Talvez o ponto mais importante e divisor de águas para você aí são as câmeras dos aparelhos. Tivemos grandes diferenças entre as câmeras deles não eu... eu não consigo nem ficar muito sério nesse momento vamos lá câmera frontal muito mais muito semelhante os dois têm 12 megapixels e a imagem que nem eu falei é muito semelhante eu sinto que talvez o processamento de imagem da linha 13 Pode estar um pouquinho melhor. Talvez faz um HDR um pouquinho melhor. Nos meus testes, eu notei que o modo noturno aqui do iPhone 13 tá um pouco melhor. Principalmente no tom de pele. Naquele momento que você usa o modo noturno, ele consegue fazer um processamento um pouco melhor. Mas para o usuário do dia a dia, comparado ao modo noturno do iPhone 12, vai fazer tanta diferença? Não vai, galera. A diferença é bem, mas bem pequena, principalmente na câmera frontal. Eu acredito que a câmera frontal. Dos dois são as câmeras mais semelhantes que eu já vi até hoje. Uma diferença aqui nas câmeras é que no iPhone 13 aparece 0,5 e uma vez para você alterar entre as câmeras traseiras, já no iPhone 12 só aparece um botão centralizado. Uma novidade também aqui na linha 13 é a possibilidade de você mudar a calibração da imagem. Você pode definir algum estilo aqui, mais quente, mais vibrante, contraste rico e deixar no padrão também. Já aqui no iPhone 12 você não tem essa opção. Na câmera frontal é o mesmo esquema aqui, tem como você deixar um pouco mais afastada e também com um pequeno zoom, muito, mais muito semelhante. Mas o estilo fotográfico tá presente aqui também na câmera frontal do iPhone 13. Já na parte traseira, você vê que fisicamente as câmeras aqui do iPhone 13 ficaram maiores do que a do iPhone 12, e isso, consequentemente, trouxe coisas boas para a linha 13. Então, se você ainda vai comprar o um iPhone, considera pegar o iPhone 13, porque tá bem legal. A câmera principal principal do iPhone 13 consegue fazer uma estabilização muito mais muito boa é a mesma estabilização que tinha no 12 para Max então é uma boa estabilização mas o 12 também não deixa a desejar só quero dizer que nesse ponto o 13 ganha o modo noturno aqui no iPhone 13 igual eu falei na selfie tá um pouco melhor graças ao processamento e na câmera principal também ao fato da câmera ser maior conseguir entrar mais luz porém você vai tirar uma foto aí durante o dia você se esforça para ver diferença entre os dois é muito muito difícil você notar a diferença, mesmo a gente colocando aqui lado a lado. Tem momentos que eu fiquei na dúvida de qual que era qual: qual era o iPhone 12, qual era o iPhone 13. E para provar isso para vocês, vamos fazer isso agora. Vamos fazer isso agora. Eu vou deixar na tela a foto de um lado e a foto do outro. Esse é o famoso teste cego aqui do canal Rodrigo Moreira. Comenta para mim qual que é qual: qual é o iPhone A, qual é o iPhone B. Vamos lá. Agora que a gente vai ver, o iPhone A era o iPhone 13 e o iPhone B era o iPhone 12. Você acertou? Aproveita, comenta e até volta esse trechinho e vê de novo as fotos sabendo qual que é qual. Aí você vai me contar se você acertou ou não. Bora continuar. outra grande angular também tem pouca diferença, mas aquela mesma história. A câmera tá um pouquinho maior que no iPhone 13, então as fotos tendem a ficar levemente melhores. Mas mais uma vez eu falo, mais mais uma vez, para o usuário comum no dia a dia, é quase imperceptível. É um iPhone 12S. Por, porém, porém, temos agora o um modo cinematográfico. Você consegue o desfoque de fundo no vídeo coisa que o Android fazia há muito tempo e ninguém ligava. A Apple mexe tanto no mercado que foi só ela lançar o modo cinematográfico que todo mundo voltou a olhar o desfoque de fundo no vídeo também nos Androids. Até os Androids estão melhorando nisso depois que a Apple lançou o modo cinematográfico. Eu acabei de ativar aqui e você percebe a diferença. Do lado esquerdo, tá o iPhone 12 que não tem o modo cinematográfico e do lado direito, tá o iPhone 13 com o modo cinematográfico. Funciona também para objeto, só vou focar aqui no controle. Nota que lá atrás está bem desfocado. Já no iPhone 12 não tem esse modo. E você também pode controlar a intensidade. Se eu aumentar a abertura para 2.0, o fundo fica bem desfocado e também o recorte aqui do objeto não fica tão bom. Mas se eu deixar aqui no máximo, o desfoque fica menos. E aqui no iPhone 12, mesmo eu focando no objeto, você percebe que o desfoque natural da lente não é tão grande. Já com esse modo cinematográfico, você consegue esse desfoque de fundo bem legal. E o legal também que ele consegue interpretar muito bem os objetos, ó. Tô clicando aqui, ele já consegue fazer um foco bem interessante. Agora vamos lá, vamos ser sincero, agora falar só desse modo. Vale a pena? É um diferencial que vale a pena sair do 12 pro 13 ou comprar direto o 13? É legal. Mas eu vou dizer para vocês, já falei no vídeo do iPhone 13 que eu quase não uso isso. Eu achei que eu ia usar para caramba. Nossa, é revolucionário, é top. É bonito, galera. Só que só filma em Full HD e a maioria dos vídeos que eu uso é 4K. Então, nesse ponto, foi um gargalo que já atrapalhou muito para mim. Mas talvez, se você quer postar um store diferenciado para sua loja de roupa ou a sua loja que vende, sei lá, bugigangas, qualquer coisa. Talvez é um diferencial de imagem que pode agregar uma qualidade a mais pro seu serviço. Então, eu levaria em consideração sim. Fica mais bonito, mas tem alguns erros ainda. Quando você filma pessoas, em alguns momentos a orelha não fica muito bem recortada, fiozinho de cabelo que fica assim, quando a mulher tá com frizz, né? Minha namorada fala pra caramba dessas coisas de cabelo, então eu tô por dentro. Quando você tá com frizz, vai dar uma falha no recorte dessas partes. Vai ficar meio embaçado se seus cabelinhos tiver voando. Então, não é um recorte tão perfeito, mas... Quando eu tô de boné, por exemplo, fica show de bola. Mas também não vamos ficar metendo pau não. É um modo bem legal, galera, não é ruim não, mas não se compara a uma câmera que nem aqui vou chegar bem perto para ficar desfocado o fundo. Você vê que o recorte é perfeito, porque isso é feito pela lente e o sensor. Já no caso do modo cinematográfico, é aliado ao software, por isso que ainda não está completamente perfeito, mas nos próximos anos isso ainda deve melhorar mais. Dando uma olhada aqui nas fotos da galeria, a gente começa a ficar até um pouco maluco. Porque aqui do lado direito a gente está com o iPhone 13 e do lado esquerdo a gente está aqui com o iPhone 12. E você nota que a diferença é bem pequena, e mesmo olhando de perto a gente percebe que não tem tanta diferença assim. Às vezes uma pequena nitidez a mais no 13, mas coisa mínima, quase impossível de notar. Essas duas fotos aqui foram feitas com modo noturno e eu consigo ver que no iPhone 13 está um pouquinho mais nítida. Dá só uma olhada nos escritos do controle, parece que está um pouquinho mais nítido no iPhone 13, mas a diferença mais uma vez é mínima. Agora na câmera ultra grande angular, a gente pode ver que é bem semelhante novamente. Eu sinto uma diferença no tom do controle. No iPhone 13 ele está com um pouquinho mais de contraste, parece. Vamos continuar analisando para vocês verem. Aqui, ó, pode ver que no iPhone 12 até reconheceu aqui o nome. Isso é no iOS 15, ó. Consigo copiar. Nos dois tem a mesma função. Então vamos dar uma olhada aqui na nitidez. Mais uma vez, está bem semelhante nos dois. Eu não consigo apontar um campeão nesse caso. Eu vou dar um zoom. Ridículo aqui de grande porque é um pouco sem noção fazer isso. Olha a quantidade de ruído, dá a sensação que no iPhone 12 tem um pouquinho mais de ruído, principalmente na plataforma aqui que o, que o mascote está em cima. Dá uma olhada aqui embaixo, parece que o iPhone 12 tem um pouquinho mais de ruído. Mas quando você pega e olha a imagem por completo, você vê que isso é muito pouco e talvez até um pouco irrelevante. E ficar olhando as fotos desse jeito, a gente fica maluco, começa a cair uns cabelos, o cabelo branco aumenta. Dá uma olhada na selfie. Aqui na tela, eu tenho a sensação que a foto no iPhone 12 ficou melhor iluminada do que aqui no iPhone 13. Mas a tela pode estar tá mentindo para mim, depois na edição eu vou ver melhor. Eu consigo ver talvez uma leve nitidez a mais aqui no iPhone 13, na barba, no olho, mas coisa mínima. E talvez até irrelevante para a maioria das pessoas. O iPhone 12 já vai servir muito bem para a grande maioria das pessoas. Então vamos responder a pergunta do título: iPhone 12 versus iPhone 13. Qual vale mais a pena comprar? Eu vou falar em relação a preço. Galera, esse canal aqui vocês já perceberam que eu falo muito de promoção, muito de preço. Tá brincando que desde o começo do vídeo o microfone tá aparecendo aqui. Eu sou um Metecapto! Vamos continuar aqui com o meu linguajar de troglodita. Alguém pegou a referência aí? Se alguém assiste Chaves, vamos lá. Vale pagar a diferença de preço entre os dois? Se a diferença for de R$600, R$500 ou menos, eu já iria tranquilamente de iPhone 13. Na minha opinião, eu acho que por aquilo a mais que ele tem, por aquilo a mais de valor de mercado que ele pode ter também na revenda, eu acho que de 600 para baixo de diferença para o 12 128 eu iria no iPhone 13. Porém se a diferença tiver 700 sei lá mil reais entre os dois eu iria tranquilamente no iPhone 12 que é um iPhone bem completo tem modo noturno em todas as câmeras 5G é uma tela ok por mais que seja 60 Hz é uma tela boa mas, mas aqui também no iPhone 13 é 60 Hz modo noturno em todas as câmeras então galera essa foi a nossa comparação na minha opinião o iPhone 13 é um baita smartphone porém a Apple não fez um grande upgrade que vale a pena você pagar uma diferença alta, porém, se a diferença tiver pequena, visto a revenda no futuro, etc., vai de iPhone 13 ou então vai de iPhone 12 se a diferença tiver alta. E não esquece, meu garotinho ou minha garotinha, solta aquele like no vídeo que me ajuda pra caramba, vocês não tem noção, beleza? <laughs>